na lateral. Igor. O Anselmo tá fora da área. Levantou Igor. Vem Robson. Emendou de primeira! Que chutaço! Que... Recupera a bola lá o Bruno Gomes, hein? Lançamento na frente. Atenção pro Bruno Formigas. Vai fazer o gol. Ficou o goleiro, Bruno. Tocou para trás, para a chegada do toque do Maranhão. Tem pressa o Atlético. Olha o Bruno. Limpou bem o lance. Devolveu no Carlos Jatobá. Erro do Jatobá. Roubada de bola. Vem o Bruno Gomes. Ananias. O Bruno tá pertinho. Pediu, recebeu. Do outro lado, quem impede é o lateral esquerdo, Hugo. O Itumbiara preparando mais uma mudança. Vinícius. Deixou com o Bruno. A volta do Ananias. Aí o Bruno. Olha o Anápolis, vai fazer o time tricolor, a cavadinha! Léo Índio mandou pra frente, subiu Hugo. Bruno dominou, tocou de lado, João Marcelo tá livre, tá sozinho. Batista agora com o Bruno. Vitinho pela direita, o Bruno se enrolou com ela ali, não tem opção, segurou, descolou bem com o Rian. O cruzamento rasteiro, ela passa do Ibamar. Que... Ganhou boa jogada, deixou com o Kelvin. Aí o Kelvin pedalou, encarou a marcação. O Bruno ganhou na bola, mandou seguir.